Fim da linha. Fim da linha? Vocês vão ter que saltar. Acorda. Temos que ir. Sabe se tem outro lugar para passarmos a noite? Não faço ideia. Vocês vão ter que soltar. Você vai ficar bem? A gente vai achar um lugar. Vamos, Alice, mais rápido. Alice, você tá congelando. Eu tô bem. Não tá tão frio. Parecem perdidas. Não temos pra onde ir. Sei de alguém que pode ajudar. Mas é do outro lado da cidade. Precisamos pra essa noite. Vamos, Alice.
escolher Detroit Buses. Olha, a loja ainda está aberta. Podemos entrar um pouco. Ficará protegida do frio. O que você quer? Eu tô com uma criança e não temos aonde ir. Pode emprestar um dinheiro pra alugarmos um quarto? Merda. Uma androide sem teto. Ah, era só o que faltava. Olha, aqui é loja de conveniência, não casa de caridade, tá bom? É melhor ir embora, se não for pagar por nada. Tá vendo aquelas latinhas ali? Quero que vá lá e derrube todas. Derrubar todas? Mas por quê? Por favor, Alice, confie em mim. Você tá bem? Se machucou? Ah, tudo bem. São só umas latas. Vamos embora. Porra! Nós temos dinheiro agora. Você me usou pra roubar dinheiro. Como pode fazer isso? Eu confiei em você. O dinheiro era importante. Eu tive que dar um jeito, Alice.
Tá quentinho aqui. Já já vai se sentir melhor. Oi. Oi. Eu queria um quarto. Vai custar 40 dólares, agora. Só me fala o nome e o endereço. Cadê a sua habilitação? Não trouxe comigo. Por favor, ela está cansada. Tranquilo. Nós podemos ver isso amanhã. Tenha uma boa noite. Boa noite. Vamos, Alice. Acha que ele acreditou? Eu não sei, Alice. Eu sei que ficará quentinha nessa noite. Pronto. Me dá o casaco.
Vamos tirar essa roupa. Tá encharcada. Vou colocar no banheiro para secar. Por que ele não me amava? Por que estava sempre irritado comigo? Eu só queria viver como as outras garotas. Será que eu fiz algo errado? Será que não fui boa filha? Por isso ele estava sempre irritado. Eu só queria que fôssemos uma família. Só queria que ele me amasse. Por que não podemos ser felizes? Eu não sei. Nunca vai me abandonar, né? Promete que não vai. Eu prometo. Vamos ficar juntas pra sempre? Pra sempre. Devia dormir agora. Eu vou apagar a luz, tá bom? Thank you.